gesagt, in der Passage habe ich dafür den Eu estou a tarde e desde que tornou este tempo lá, desculpa. Mas fosse da gente, era logo para a cabeça, que não interessa, aquele merece. Não interessa. O ponto é que isto está por gestão de clima, quase do tempo que vai ser mesmo, está muito raio, se parece. Então vai ser os pinais. Essa voada é mesmo extremamente perigosa, não consegue ninguém fazer, porque não tem experiência. É uma voada muito pequena, com a tua torre, não vou responder a momentos, passar nos turistas, passar nos alvos, blá blá blá. Muito bem que eu quero partir aqui nos barrais, aqui embaixo, de futebol. A levar, vai começar, aí depois vai ser umas 3 horas de parar, de filmar, de comer, é uma conversação. Está bem, bicho? Nesta altura? Estão a crescer ainda, mas é. Estás a ver? Pois é. Pois é, São Paulo. Como São Paulo fotos. É desta altura. Sweet. Very, very sweet. Isso aí, e a pessoa já
My sister.
Bem, eu aqui, o Sérgio, cameraman, o de câmaras para não. Também vou entrar em momentos, estou filmando os meus colegas a entrar. Esta é a parte mais difícil da levada do espionagem. A fairy tale, I would charge in and rescue you. On a yacht, baby, we would sail to an island where we'd say I do. And if we had babies, they would look like you. It was so beautiful if that came true. You don't even know how very special you are. You leave me pray. If our love was a story told, we would meet on the very first page. The last chapter would be about how I'm thankful for the life we've made. And if we had babies, they would have your eyes. I would fall deeper watching you give life. You don't even know how very special you are. You leave me. Sense from heaven to earth.
Está slippery aqui. Está neve. You love it, cara, eh? I love it, of course I do. Olha, espera que eu não vou foto aqui. Assim faz, hein? Perigo. Bem, aqui estamos na levada dos peões ainda. Passamos uns certos perigos, mas aqui vamos ver o que é realmente o perigo. Eu estou lá para trás ainda. Estou aqui à frente a filmar algumas imagens. Estou tentando andar. Não sei se vai como dá para ver. Danger. Sergio's a good guy. Yeah, Sergio. Oh yeah. Let's take him home then. Foda-se. Tem que admitir. Vocês vissem a altura disto. Nem sei, não é qualquer uma pessoa que consegue atravessar esta elevada. Tem que ter muita coragem e para. E que lhe uns grandes para poder passar aqui. Steve, estás algum comentário? Alguma coisa a dizer? Yes. So far I've seen many beautiful things. The end. This takes me back to my younger days, climbing the walls and the fences, to go and steal fruit.
brincando enquanto vais ver. Some crazy shit, man. Some fuck. Oh shit. Hey, Jesus. Água. Bem, estás aqui na loja de espionagem ainda? Hã? Eu estou a fazer uma coisa que ninguém deve fazer, andar e filmar na situação que estou, se verem bem, é totalmente perigo. E portanto espero que ninguém faça isso. Deixem esta maneira de fazer para profissionais, mas extremamente profissionais, sem problemas de vertigens ou outras qualquer doenças, ok? Não sei se vocês estão a ver, quando o produto de cama vai filmar ao lado, este não tem palavras para descrever o que estou a ver. Só vendo, ou seja, estando aqui, mas como mais uma vez já, como eu disse antes, uma levada bastante, extremamente bastante, muito mesmo, perigosíssima, que não consegue ninguém fazer, principalmente aqueles pessoas que têm problemas de coração ou de vertigens. Mais uma vez, isso chama-se a levada de espionagem. E vamos ter que passar na água. Minha Nossa Senhora Mãe de Jesus Cristo. Teve lodo. Daddy! Os pezinhos. E as botas todas molhadas, quase a ti. Mas vais lavá-las. Olha, e tu, descalço. Estás descalço, olha. Queres ver?
Oh, this is lovely. É que eu sei que era louco. Descalço. Andar na Ribeira descalço. Essa água fresca, pá. Droga. O Steven está a meter na jaula. Está aqui. Teve um mestre. Por que é? Tem um black line on it. Tem. Isso o que é? Vê que achaste? Está a ver. Uau! O que achas que isso é? Fuck man. Stone. Some sort of stone. É? Some sort of stone. Yeah. Deve ser white quartz. Me gusta. Oh, it's lovely, man. Man, it's not just a trick in cinema. Look at just how high this place is. Damn. Damn. I don't think you can imagine how high it is. Olha, se for lá, tudo a fumar. Yeah. Oh, cool. Okay. Luís, isto é uma mensagem para o Luís. Para que as duas armas sem fortes. Mas pena não estás aqui. Não, não é verdade. É bom que não estás aqui. Mas se eu tivesse, não estás aqui. Mas tanto que eu tinha essa forma de experiência. Eu tenho que ir para ele. Não posso mais aqui. Está lindo. Passamos a uma volta atrás. Estrada de baixo, estrada.